Yawe nabika moi Sembola toboko na yo Pato pamona yango Pango batatula Yesu azanzambe Yawe Yawe nabika moi Sembola toboko na yo na yo Yesu Yahweh, ye my Yahweh. Botika vinanga, botika vinanga, botika vinanga. Biro besu ya batwa kufa. Eko tele mla bino. Botika vinanga, botima, bolowa, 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 bolowa. As pessoas que te combatem, se não conseguem ver em repouso. Que você está feliz já entrando no seu casamento, no seu lar. Diz em nome de Jesus. Lelo. Hoje. Eu tenho muita Lelo. Hoje. Eu estou com muita ira. Contra Messias, contra o espírito dos mortos. Que perturba as famílias. Que persegue a minha filha. Vocês, espírito dos mortos, fala que Jesus não é Deus. Mas como Jesus é Deus, Bondela. Roshanda la cachende. Moto,
Oui, ça va pas mal. Oh, d'accord, d'accord. Bessie est consolatée.
Moto. Eu só vou te explicar algo. Falamos que esse espírito que quando invoca pode entrar nos filhos. O filho vai fazer coisas que você não imagina. Pode entrar nos seus esposos ou na sua esposa, vai fazer coisas incompreensão dentro de casa. Quando eu dizer espírito dos mortos, você fala, saia de toda pessoa que vive em minha casa. E quando eu der ordem, você vai citando o nome de cada um. Vou exemplificar. Espírito dos mortos, saia no meu filho. Vai citar o nome do seu filho. Quando, se for homem ou mulher, eles entram e começam a fazer sua obra. Vou começar. Espírito dos mortos, você fala, saia em todas as pessoas que vivem em minha casa. Saia em todas as pessoas que vivem em minha casa. Saia em todas as pessoas que vivem em minha casa. Saia em todas as pessoas que vivem em minha casa. Babima. Au nom de
São espíritos que nós devemos entrar na profundidade. Falamos, eles podem vir e habitar no seu comércio. Eles podem vir e habitar no seu trabalho. Afinal, a vida do homem depende também do seu trabalho. Todo trabalho. A Bíblia diz que todo trabalho abençoa. Eles podem vir e entrar no seu trabalho e destruir todo o seu trabalho. Diz em nome de Jesus. Espírito dos mortos que invocaram contra mim entraram no meu trabalho, no meu esposo. Eu vos tiro. Saia em nome de Jesus. Que eles saiam do seu trabalho. Que saiam do seu trabalho. Do trabalho do seu esposo. Que saiam no seu trabalho. Que saia em nome de Jesus. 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 Que Você perde o sono. Em nome de Jesus. São espíritos malvados. Eu disse que eles são mais poderosos do que os bruxos. Vê como os quimbandeiros invocam eles. E começa a falar nos quimbandeiros coisas guardadas. Quer dizer que são espíritos muito maus. Eles podem entrar numa pessoa que é a bênção da sua vida. No princípio do mundo, a pessoa é abençoada através de uma outra pessoa. Eles podem conhecer essa pessoa. E os bruxos vão lhe invocar. Ou as pessoas que te combatem vão lhe invocar. Vão falar. Essa pessoa vai lhe fazer o bem. E ele foi preparado para lhe fazer o bem. Entre dentro dele. Por isso, quando eu dizer: Espírito dos mortos, saia daquelas pessoas que possam me fazer o bem. Porque tem algumas pessoas que Deus preparou. Mesmo Jesus. No mundo, tinha pessoas que faziam bem para ele. Pessoas como Lázaro. Pessoas como José que lhe enterrou. Pessoas que Deus preparou para te fazerem um bem. Que chamamos de patrocinador.
patrocinadores da sua vida. Eles podem entrar dentro deles para não te ajudarem. Quando eu disser, espírito dos mortos, fala, saia das pessoas que podem me fazer. Saia nas pessoas que possam me fazer o bem. Saia nas pessoas que possam me fazer o bem. Saia nas pessoas que possam me fazer o bem. Jesus olhou e disse: Satanás saia dentro do Pedro. Você também ora. Sala prier. Ore a Deus. Sala prier. Ore a Deus. Esse espírito. Elongua. Saia. Elongua. Saia. Elongua. Saia. Elongua. Saia. Johannes Okende. Está saí. Elongua na camarada. Saia na sua casa. Elongua na camarada. Saia na sua casa. Elongua. Saia. Elongua. Saia. Onde? Queremos fazer a última oração que está ligado de tomar controle do mês de julho. Hoje é junho, dia 30 de junho. Vamos entrar em julho. Eu quero mesmo que você tome controle do mês de julho. Aquele que falou amém, que Deus o abençoe. Quero que alguém diga: julho é meu. Grita: julho é meu. Diga: é o meu mês de grandes coisas. Todo plano do diabo que me pediu desde janeiro, eu tenho a ira espiritual. Mês de julho. Vai me complicar. Mas julho. Não faz me complicar. Mês de julho é meu. Puissance. Todo poder. Que me combateu desde o princípio do ano. Saia mês de julho. Tire eles. Tire eles. Você vai orar no mês de julho. Ora pelo mês de julho. Último dia do mês de junho. Bondela. Ore a Deus. Bondela. Ore a Deus. Bondela. Ore. Bondela. Ore a Deus. Bondela. Ore a Deus. Bondela. Ore a Deus. Bondela. Ore a Deus. Ah, tous les puissants et puissants au bandage en vient. Repacata. Au nom de... Tem uma realidade. Tem coisas que preparam. Mas você vai destruindo já. O mês de junho termina hoje. Amanhã vamos entrar em julho. Você vai fazer a oração de tomar o seu mês. Conforme o cristão toma controle de cada mês. Diga: todas as coisas que prepararam. No mês de julho. Eu estou a me antecipar. Estou a destruir. Eu posso citar nome, você começa a fazer tiro. Eu estou a tirar. Eu estou a destruir. Eu estou a destruir. Eu estou a retirar. Eu estou a retirar.
prepararam. Toma controle do mês. Haja controle a mim. Toma controle do mês. Haja controle a mim. Toma controle do mês. Haja controle a mim. Toma controle do mês. Cristão só haja controle a mim. Verdadeiro cristão toma controle do mês. Haja controle a mim. Toma controle do mês. Oh, baby, Senhor, sou bombice. Destrua tudo que foi preparado. Baby, Senhor, sou bombice na mão. Destrua todos os planos preparados. Destrua. Baby, sa. Destrua. Baby, sa. Destrua. Não se está preparado. Tudo que foi preparado. Moi, oh, eu. Neste mês. Ah, eu já sou vivo. Ebeba, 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 ebeba. Nous sommes bons si la moyenne joue la longue liango, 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 la longue liango. Na longo liango, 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 na longo liango. Oh no de! Em nome de Jesus. Lua bando tonyo so la loti amabe. Todos os meus sonhos que eu tive. Na boyo na jie. Eu nego no mês de julho. Todos os pensamentos que pensaram por mim que não se concretizam. Todas as reuniões que estão a fazer contra mim que não se concretizam em julho. Tudo eu estou olhando todos os meus sonhos, todos os pensamentos, sonho que não acontece em julho. Tiveste mau sonho, nega que não aconteça. Você teve mau sonho. Ou sonharam para você. Estão a pensar mal de ti. Esses pensamentos não se concretizam. Estão a prever o mal contra ti. Reuniões que fizeram, que já fizeram, que vão fazer, que não se concretizam na sua vida. E não se concretizam. Não se concretiza. Nyo se kokisamate. Que não se concretiza. Que não se concretiza. Nyo se kokisamate. Que nada se concretiza. E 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 kokisamate. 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 Nada se concretiza. O nome de Em nome de Jesus. Sou la gangue sete fois. Quando eu gritar sete vezes. Você diga julho é meu. Começa a declarar. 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 Declare. On samba pambola yo. Que Deus te abençoe. On chance ambe sa na yo. On chance ambe tambola na yo. Esse julho. Você viva coisas admiráveis. Esse julho. Samba kamu isa yo. Esse julho. Você viva coisas admiráveis. Esse julho. Ombona makamba okamu. Viva coisas admiráveis. Esse julho. Faça admirar sua vida. Que Deus impressione a sua vida. Que Deus te faça feliz. Que Deus te faça feliz em julho. Que Deus te faça feliz em julho. Que você seja feliz nesse mês. Esse julho. Que seja um mês de julho de alegria. Que seja um mês de consolação. Seja bem-vindo nesta grande campanha de 106 dias de jejum e orações. Venha viver o sopro natural de Deus. Venha viver o milagre, ver a grandeza de Deus. Venha viver a demonstração do poder do Espírito Santo. Sambalo na, sembola loboko,
Sembola lobo koyo Yesu. Sembola Yesu. Mai tuta mana bango. Asilisa azwa misala. Yanga mo sala zake. Yesa wapi? Zana posa na yo, anzamba lole. Mando mateko la Yesu anzambe. Yahweh na bika mwa. Simbola lobo kome. Simbola lobo